Não percebo como é que ele se torna aquilo, mas percebo que ele teve uma infância mesmo chunga. E não teve? Sei, não, tiveste uma infância pior? Não sei se tive, bro. Ou seja, a nível de entretenimento é ótimo para mim. Certo. Pá, mas ao mesmo tempo, eu fico a pensar, bro, o gajo matou 18 pessoas, o Dahmer, já estamos a falar do Dahmer. Depois recebeu cartas na prisão, estás a ver, de já gajos a mandar nua, tudo, fotos nuas, tipo gajos a idolatrá-lo. Isto aqui, tipo, era preciso essa parte? O pai sai de casa 5 pontos, é crucificado 150, apanhou-se Nietzsche. Ai, fodeu, mano, o que é que tu... É, também é verdade, bro. É, como é que ultrapassas o teu pai? Mas atenção, muita gente, repara, essa é uma reação, e pode haver todo tipo de reações a essa experiência traumática. Yeah. Das melhores pessoas que vocês conhecem, certamente são pessoas traumatizadas. Não, menos humano não é, aliás, tem muito mais humano nele que tu. Nem que seja nos queixos, estás a ver? Porque os comeu, não é? Porque os comeu é mais humano que tu, pois. Pois. Bro. Até que ponto é que não perdes a tua humanidade a fazer uma coisa daquelas, bro? Eu acho que tu nunca perdes. Faças o que tu fizeste, nunca perdes a tua humanidade. Uma oportunidade de mostrar que estão arrependidos. E querem tipo, mudar. Sim. Ou tentar compensar a merda que fizeram. Uma confissão vale? Não, não vale uma confissão. O teu pensamento foge do discurso e do cânone religioso, mas é paralelo. É muito... Mas tu foste para a escola aprender a ser um cidadão, ou foste aprender tudo o meio, língua portuguesa, matemática? Eu fui para a escola a aprender tudo. Estás a ver? Aprender tudo. Se imagina as cenas que eu fazia que me sentia mal, e fazia na escola. E qual era a disciplina que era a maior tanga? A educação moral, religião católica. Por acaso acho que era mesmo formação cívica. Que foi de couchsurfing, ficou a dormir no sofá. E no dia, e passado uns dias, ou no dia a seguir, começou a ganhar umas borbulhas, foi ao médico e viram que naquele sofá tinha estado um cadáver. Lembras de me teres contado isso? Eu também, ao pé do céu. Tudo é uma mentira que te contaram. Todas as histórias que tu conheces são uma mentira que te contaram. Até a imagem e a memória que tu tens na tua cabeça são mentiras que tu contas a ti próprio. Não é Gustavo Santos? Não, mas agora a sério. Eu sei coisas que realmente aconteceram. Não, porque mas é a tua representação. O que aquilo significa é a tua representação. Quando a Dona Felizmina, em 1758, ali na Rua Guerra Junqueiro, foi dizer à Felizberta que a Idalina já não era virgem, porque ela achava que não era. Tinha a certeza, tinha visto o lençol cheio de sangue, tinha visto o Senhor Horácio a sair 10 minutos antes, assim desgrenhado. Não tinha testemunhado o ato, tinha visto todos os indícios. Para ela aquilo era verdade. Já teve que haver alguém que mentiu para a mentira ficar reconhecida, ou seja, foi apanhada, é isso? Na mentira, porque senão como é que antes era mentira? Se calhar muita gente mentia sem ser apanhada porque não existia esse conceito. Pois é isso, Não interessa como começa, é desinteressante quando acaba. Uma conversa que, a correr bem, não chegará a lado nenhum. O meu nome é Francisco Pais Rodrigues. À minha esquerda, Castro. À minha direita, Bessa. E estamos de volta para mais uma temporada de Nuance Podcast. Estivemos a trabalhar arduamente para vos dar o melhor conteúdo. E, portanto, consoante a plataforma, não se esqueçam de deixar o like e de subscrever, de nos adicionar aos vossos preferidos. Façam-nos esse miminho. E para quem achar que podemos perder um bocadinho menos dinheiro com esta brincadeira, o link do Patreon está na descrição. E temos Discord. E temos Discord. E temos Discord, sim senhor. Importante, não desvalorizamos o Discord. Podem ir lá conhecer o amor da vossa vida. Esta semana... O Castro perguntou: será que a Netflix forma serial killers? É verdade. E sabes uma cena que eu vou-te dizer? Já agora, muito bem-vindos, meus queridos companheiros de painel. E já agora às pessoas que nos estão a ver em casa, no carro. Espero que não a correr, no carro. E a correr, porque houve um chaval, bro, que isto aconteceu quando fomos ver o David Bruno ao Art Club, que me disse assim: Castro, eu ouço o teu podcast enquanto corro. O que, na minha cabeça, isso aqui é tipo uma forma que eu nunca pensei que podiam estar a ouvir. Tipo podcast, vais a correr, vais a ouvir tipo Disturbed. Não vais tipo ouvir o Chico ou eu ou essa a falar. Por isso eu acho que é uma forma muito Senti-me especial ao ouvir aquela pessoa dizer isso. Vou correr eu a ti e aos teus amigos a falar. Okay. Foi só aqui um à parte. Continuando, no que toca à Netflix, eu acho que sim. O que é que foi? Foi bem, tens retomado logo. No que toca à Netflix, bro, isto aqui já anda-me a bater isto já há muito tempo. Acho que já falámos aqui, assim muito por alto, estás a ver? Do que é que... Não é Netflix, quando digo Netflix porque é a plataforma de streaming mais conhecida, não é mais vista hoje em dia, mas é mais conhecida, continua certo. A ser a mais conhecida. Em Portugal acho que ainda é, acho que é mais vista. Sim, mas tipo, mas pronto, que seja mais vista. Que é... Nós, as pessoas normais, estás a ver, têm pudor a violadores. Tem pudor a violadores. Acho que ninguém diz, ai, violador, eu curto violadores. Certo. Temos pudor, tipo, não é pudor, é nojo, temos nojo. Que é a mesma coisa, sinónimo. E tu papas e idolatras, estás a ver, serial killer, neste caso, né? Homens, sobretudo, porque aquilo é-nos apresentado de uma forma, eu não digo romântica, porque não deixando de romantizar o violador, neste caso, ou o serial killer, ou a pessoa que mata, etc, etc. Mas apresentam aquilo de uma forma tão bem feita a nível de narração, de narrativa, que me faz, a mim, e assumo, sem problema nenhum, enquanto estou a ver aquilo, tipo, da equipa daquele gajo. Estás a ver? É tipo, eu sou da equipa daquele gajo, de repente, estás a ver? Sim, porque é uma personagem principal e, de certa forma, as pessoas têm tendência a ligar-se às personagens principais, tentam criar empatia. Imagina, até, por exemplo, acho que agora se está a falar um bocado mais por causa da série do Dahmer. Mesmo nessa série, tipo, tu vês o lado chunga dele, percebes, tipo... Imagina, eu não percebo como é que ele se torna aquilo, mas percebo que ele teve uma infância mesmo chunga e não teve... Tiveste uma infância pior? Não sei se tive, bro. Te garanto, foda-se. Como é pintado na série? Como é pintado na série, tiveste uma infância também, tipo, não estou a dizer que é pior, porque aqui não vamos andar a medir pizzas, estás a ver? Pilas. Não sei, já fiz merda. Mas mostra-me menos €1 de poder nesses dias, tu. Mas mostra-me o lado frágil de uma pessoa, tipo... Que se calhar não queres tanto mostrar. Percebes? O lado frágil. Percebes a cena que eu queria? É, o lado frágil, o gajo que não é... O pai dele nunca está em casa, a mãe dele não liga a pizza. Mas ao caso, o lado frágil. Se nós estamos habituados, acabou de haver um problema de produção. Pronto, acabou o podcast. Nós pensámos em fazer isto em 1 hora, vai ficar em 15 minutos. Vocês estavam a esboçar argumentos sobre se era mais fácil ficar fã... Sim, sim, ficar a ganhar empatia. Sendo ele a personagem principal de um filme, conhecendo uma história triste que a pessoa tenha na vida, não é? Exatamente, exatamente. Mas isso não acontece com qualquer vilão que seja o personagem principal da sua história? Num filme. Não necessariamente. Pois. Num filme, num livro, uma coisa que não aconteceu. Ah, sim, mas estamos sempre a falar quando é ficcionada. E mesmo assim, quando é documental, ainda que o documentário seja sempre uma biografia, um filme biográfico, pronto, que seja. Pronto, quando te aproximas o teu ponto de vista um bocado mais daquela pessoa, vais empatizar. É isso? É isso que estavas a dizer com a empatia? Eu acho que, imagina, mostra um lado. Tipo, eu acho que ele teve uma infância mesmo chunga. Já o Chico Castro não concorda tanto comigo, acho que foi. E acho que as pessoas possam criar empatia com isso. E não sei até que ponto é que... Lá está. Estás de certa forma, a criar ligações com pessoas, percebes? Claro. Estás a puxar a atenção de outras pessoas para uma pessoa que se calhar não é a melhor pessoa para puxares a atenção sobre. Quando tu vês o Joker a ter uma relação abusiva com a mãe, formas que não tinha... Pronto, mas eu concordo contigo, era adotado, Chico, mas eu concordo contigo, eu concordo com o que estás a dizer e eu acho que lá está, tipo, é o mesmo mecanismo que é usado para descrever os vilões dos nossos filmes preferidos de super-heróis, é o mesmo mecanismo. Isto não responde à pergunta do Castro, porque uma coisa é tu considerares alguém, teres uma certa admiração, outra coisa é quereres tornar-te como ela e partilhares. Sim, óbvio, todos óbvio, os valores óbvio, e crenças, seja qual for a história. Eu não digo, desculpa, eu não digo partilhar, percebes? Mas quando tu começas a... Isto é assim, é meio hipócrita estar a dizer isto, porque eu curto bem ver estas merdas, sempre gostei, estás a ver? Desde documentários de YouTube mal feitos, agora há grandes produções da Netflix, que é uma coisa que agora está a aparecer, alguns anos para cá, mas agora é que está assim no auge dos agora documentários. Agora tens um novo quase todas as semanas, sim, é ridículo. De serial killers e pessoas com transtornos completamente, que pá, raptam pessoas, etc, etc. Só que, e por mim, estás a ver, eu preciso deles, porque eles entretêm-me, porque a Netflix, outra entidade, tipo, vai produzir uma série que eu vou papar, estás a ver? Ou seja, a nível de entretenimento é ótimo para mim. Certo. Pá, mas ao mesmo tempo eu fico a pensar, bro, tipo, isto aqui vai dar asos, estás a ver? Esta romantização e esta coisa, tipo, imagina, o gajo matou 18 pessoas, o Dahmer, já estamos a falar do Dahmer. Depois recebeu cartas na prisão, estás a ver, de já gajos a mandar nua, fotos nuas, tipo, gajos a idolatrá-lo. Isto aqui, tipo, era preciso essa parte, tipo, da idolatração? Do ídolo? Quando, tipo, se calhar, mano, eu se quisesse fizer isto, estás a ver? Se eu matar esta ou esta ou outra ou aquela pessoa, alguém vai, tipo, alguém vai dar a atenção positiva que eu nunca tive. Sim. Eu acho isso é tipo, eu gosto de ver, mas fico a pensar, será que isto aqui tipo, é fixe de se mostrar? Tendo em conta que estas pessoas são... Espera aí, tu hoje em dia pensas nisso. Aquelas pessoas que o fizeram de um interesse genuíno. Não estava a pensar que aquilo ia depois parar um documentário, uma série, o que é que fosse, não é? Claro. Okay. Não é de um interesse, e portanto, não. O risco pode ser que tu estejas a espicaçar qualquer coisa em seres humanos que queiram emular aquele comportamento, queiram também idolatrar e que possam encorajar alguém que assim venha, não é? Sim, mas tu lá está, tu quando estás, imagina, se tu te sentires sozinho, estás a ver? Certo. E sentires tipo que toda a gente te virou costas, se tu vês ali alguma coisa que te pode trazer algum conforto de terceiros, se calhar vais fazer. Já quando... Atenção, tens uma pessoa completamente tipo, perturbada, todos ao contrário, mas se tu tiveres essa perturbação já dentro de ti, pode ser mais um trigger para tu, tipo, percebes? Eu não estou a dizer que tipo, matar 7 ou 8 pessoas que é o fim do mundo, porque não é, somos muitos, estás a ver? É verdade, não é o fim do mundo. Sim, não é o fim do mundo, bro. Não é o fim do mundo tu matar as pessoas, não é por aí que a sociedade vai descambar, estás a ver? Mas tu estás a mostrar esses acontecimentos, pá, não sei, bro, não sei, é tipo, é mesmo esquisito, porque eu adoro essas merdas, sempre gostei, só que eu começo a ver e começo tipo, a ver documentários, tipo no Reddit, estás a ver? Pessoal, tipo, a quase idolatrar este tipo de comportamentos, mano, que não é aceitável, estás a ver? É aceitável para mim enquanto consumidor. Sim, mas estou a perceber, isso é perigosíssimo. Eu quero é que tu achas que é perigosíssimo, achas que é um perigo mesmo porque existe uma grande probabilidade de não existirem num cenário diferente em que isso não fosse mostrado. É uma probabilidade bem maior de que exista pessoas que tenham a faísca. A faísca, exato. Ou o início do pensamento. Achas que é assim que começa? Não acho que é assim. Atenção, não sou psiquiatra, não acho que é assim que começa. Mas acho que poderá ser tipo a faísca, como tu disseste. Mas não achas também que isso é um bocado... Mas atenção, isso não justifica nada, estás a ver? Mas não achas que isso também pode ser um bocado... É um bocado parecido com aquele argumento de... Tipo, dos videojogos contra psicopatas? Não. Não és, bro. Não? Porque não, porque o videojogo não está... Não, um filme de terror é um filme de terror. Um livro de terror é um livro de um serial killer, estás a ver? Tu vês e teres... Caga para esse documentário, porque depois esse documentário abre a porta para as pessoas irem ver mesmo o que é que aconteceu, estás a ver? E verem filmagens reais e coisas reais e tudo que é palpável. Tipo, imagina, tu vês uma gaja a chorar em tribunal num filme, ou uma gaja a chorar em tribunal num filme. Tu vês a imagem de uma gaja a chorar em tribunal no filme porque acabou de perder o irmão, estás a ver? É diferente, são as mesmas imagens, só que, tipo, é diferente, mano, a sensação é diferente. Tu vês quando as torres gêmeas caíram, a imagem do gajo a mandar-se é diferente, real, dos filmes que tem em 4K. Claro. Estás a ver? É diferente, a sensação é diferente. Mas também estás a fazer uma meta-análise em que tu sabes se aquilo é real ou não, porque muita gente vê muita coisa e acredita. Estou só... Sim. Mas entendo, estás a fazer uma meta-análise, eu percebo que isso seja, mas o ponto de vista do Bessa tu jogas GTA. Eu no GTA matei muito mais gente do que o Jeffrey Dahmer sonhou alguma vez. Mas não dá para comer? Hã? Não dá para comer? O problema é o canibalismo. Não, canibalismo não é o problema. Eu jogava GTA. Quer dizer, quer dizer, e daí não é problema, é morto, comer a pessoa está morta. Sim, mas é assim, é um... Sim, é mais macabro. Mas atenção, não é o meu ponto de vista, só acho que é um argumento um bocado parecido, com algumas diferenças, mas um bocado semelhante. Não valia, eu quero perceber como é que ele pôde dizer que um videojogo não tinha o mesmo potencial de influenciar a pessoa. Eu acho que tem, Mas atenção, não acho que estão correlacionados diretamente. Sim, é isso. Se calhar sou eu, estás a ver, como nunca fiquei, vi um filme de terror ou vi um jogo, estás a ver, e fiquei influenciado. Não é isso, não é influenciado. Tipo, nunca fiquei influenciado pelo documentário do Ted Bundy. É isso tu. Nunca fiquei. Mas... tipo, deu-me mais cenas cá dentro, estás a ver, ver isso, do que ver o Chico naquele jogo. O Chico curtia bem jogar lá no Porua. Não, mano, como é que chama? Caga nisso. Tipo o GTA, mas caiu nas Américas Latinas. O Just Cause. Just Cause, estás a ver, a desfazer o pessoal todo, tipo, que não me causa, tipo... Mano, é diferente, não sei dizer, se calhar até posso ser eu que tenho um problema e vejo aquilo e aquilo, não, mas que não... Esse meio claramente comunica muito contigo, como outros meios comunicam muito com outras pessoas, mas há pessoas, a generalidade, a quem isso passará completamente ao lado, e eu diria que há meios que comunicam muito mais. Eu acho que as pessoas vão ser sempre influenciadas por tudo. Etc, tem esse poder. Não, eu já nem estou a falar de mídia, agora estou a falar mesmo do meio social, porque não deixa de ser um meio social. Eu tenho uma pergunta para ti. Diz-me. Não sei se que te disse isto. Porque isto é uma pergunta para ti que foi... esta questão, estás a ver, que se coloca no ar, que é, já vai há 300 anos, que é, se há pessoas que nascem más. Ou são uma condição... Certo. Mas é interessante, que já vi esta semana que passou, andei a ver merdas, tipo, de médicos a falarem sobre isso, que é que leva esta pessoa a fazer aquilo, certo, que teve o mesmo comportamento, a vida dela foi igual a outra pessoa ficou fixe, a outra fodou-se toda. Ou fodou outras pessoas todas. E tu achas que há pessoas que nascem más, por natureza, ou que a sociedade, estás a ver, e quando digo sociedade, não estou a falar sociedade a nível macro, estás a ver, estou a falar tipo, a tua comunidade te educou, ou a tua família para tu, ou não é te educou, teve comportamentos desviantes para tu tipo, ficares a pessoa que ficou. Imagina, há muitas ideias sobre isso, algumas delas são milenares. Há ideias na filosofia sobre a natureza do mal, sobre a aprendizagem do mal, coletiva, a banalização, a coletivização, o que é que seja. Sobre, por exemplo, se for uma perspectiva mais nihilista, que isto na verdade não interessa e que, portanto, dá asa a moralidade. Há perspectivas mais de impor regras para o bem comum, como é que se define o bem comum, não é? Sim. Tipo, não vou entrar pela religião, não pela referência muito adensada, mas estava a pensar precisamente num autor que trabalhou muito a religião, que foi o Nietzsche. Sim. Que declarou: Deus está morto. Também influenciou o nazismo. Ok? É culpado? Não. Influenciou? Sim. E tens, por exemplo, o Kant, que era o que eu estava a dizer, que de regrar muito aquilo que seria a lógica, e no caso nem é bem pelo bem comum, é quase uma lógica imanente. Isso é na filosofia. Na sociologia, por exemplo, é sempre um fenómeno global, e vai beber também à psicologia social, àquilo que dizias. Sim, mas é uma casualidade. Percurso, porque tu perguntaste se as pessoas nascem com isso. Se nascem com isso. Mas tu nasces com genes que têm expressões diferentes. Na biologia, tu nasces com uma sociedade completamente distinta, num tempo completamente distinto. Achas que a criança antes de nascer já está a ser impactada na sociedade? Pronto, claro. Sim, imagina, uma coisa que se fala muito, não está, pronto, poderá estar em si impactada, mas isso é um estudo um bocadinho mais esotérico, e há quem faça isso, de género, se a mãe estiver muito estressada e etc. Quer dizer, eu disse esotérico e não é bem assim, não é tão... Precisa moler em outros putos, que são muito coisa. Pronto, há vários fatores que poderão antes de nascer, mas por exemplo, a nível social, tu já começas a construir aquela personalidade muito cedo, a fazer um enxoval. Compras roupa azul ou compras roupa cor-de-rosa, certo, percebes? Certo. Pronto, e já estás a influenciar aquele que será o percurso de vida daquela pessoa. Sim, mas isso aí, ok, eu percebo, mas... E indiretamente também, a diferença de, deixa-me só dizer, de voltares, imagina, nascem duas crianças na mesma maternidade, uma volta num carro podre sem ar-condicionado, a outra volta num Audi A6. A temperatura ambiente perfeita para levá-lo para casa. Tipo, num banco de 400 euros ou num banco de 70, ou de um banco emprestado. Mas, por exemplo, se for uma cena de... Ou seja, se for uma causa e efeito, estás a ver? Os teus pais eram assim, os teus avós eram assim, e foi tipo uma causa e efeito. Até surgir tipo um psicopata qualquer, estás a ver? Pronto. Um psicopata disfuncional, estás a ver? Certo. Não deixa de, na história, estás a ver? Isto é a minha teoria, é estúpida, mas eu vou com ela. Ter que existir, a primeira má pessoa do mundo veio de onde? Estás a ver? Tipo, A religião fala-te de Satanás. Depende do que tu acreditas. A religião fala de Satanás. Do mal que veio ao mundo é isso. Mas é isso, depende muito do que tu acreditas, que todas as pessoas têm uma justificação diferente para isso. Todas não, mas muitas pessoas têm justificações diferentes para isso. E qual é que está certo? Sim, mas lá está, bro. Tipo, tu... É isso que às vezes me irrita um bocado. É, tu tens uma infância. Tipo, olha, dar este exemplo, pronto, já que as pessoas viram... Não é, mano. Tipo, eu vi pessoas a dizer, como tu disseste, ah, ele também teve uma infância complicada. Bro, o que é, mano? Teve uma infância complicada. Bro, teve o pai que estava ausente, muitas das vezes, mas também estava com o puto e faziam atividades juntas. A mãe não ligava puto, bem-vindo, estás a ver? A maior parte dos pais, muitos pais não ligam aos putos. E de repente... Tá bem, mas estás a ver ali, não defendendo, até porque eu não vi. Se calhar é importante deixar isto claro. Não existindo ali um registro criterioso do quão complicada seria aquela dinâmica, o Bessa teve uma percepção de que seria bem complicada por aquilo que ali foi representado e tu tiveste, olha não, querias um facto, tipo, o pai tinha amor também à frente dele, e aí já justificaria um bocadinho. Pois, bro, imagina, não foi o trauma. Já era mais algo que eu percebo. Tipo, bro, imagina, tens... anos teve 3 meses fechado sozinho em casa, não tinha qualquer... Ele não tinha conhecimento... Houve-me até ao fim. Ele não tinha... Ele não tinha fechado em casa com dinheiro. Opa, olha, o pessoal mesmo com 18 anos, que é a idade que tu estás a cagar para os teus pais e queres tipo sossego e pisar à vontade. Bro, ele não, por causa da infância que teve, bro. Mano, isto, eu vou dizer que o problema disto... Oi? O problema disto é o seguinte... O problema disto é o seguinte, é que nós, não estou a falar de nós, também me incluo nisso, temos que arranjar sempre justificações para as merdas. Mano. Não tenho. E se calhar as coisas que justificam, bro. Eu não acho que justifica. O gajo com 6 anos matava cães. Bro, mas eu não acho que nada disso justifica. É, isso, é aí que tu me estás a entender mal. Eu não acho que isso seja uma justificação. Acho simplesmente que é, se é uma coincidência, se é um resultado, eu não sei. Sei que é um facto sobre a pessoa. Tipo, para mim, teve uma infância chunga. Agora, isso não justifica, obviamente. Tipo, não é, olha, coitadinho. O Chico tem que chegar aqui com um gráfico a dizer isto é uma infância chunga. Exato. Isto não é uma infância chunga. E consoante, vamos dizer, esta pessoa que tens, tu é que tens. Ah, eu tenho, tipo, aquilo é uma infância chunga, aquilo é uma infância que milhares de milhões de pessoas tiveram. Tu o que é uma infância chunga? Olha, vou dar este exemplo. Como é que ele chama? Gabriel Hernandez? Nem sei, bro. É um gajo que matou também 7 ou 8 pessoas em 14 dias, estás a ver? Pronto, serial killer. O pai dele fodeu-lhe o focinho. Atenção, porque o verdadeiro hipster dos serial killers é o João Castro. Ah, pois é. Esta parte, vocês começaram agora toda a descobri-los, ele já tinha papado todos os que existiam, os OGs de comentários. Papados que havia, não para Nintendo, por causa do Jeffrey, mas sim. Mas tipo, o bacana aí, no documentário dele, estás a ver, que é o Night Stalker? Acho que é assim, está na Netflix também. O gajo... era chaval, o pai dele fodeu-lhe o focinho, estás a ver, o gajo foi violado pelo pai e pela mãe, e quando ele se portava-se mal, era crucificado num cemitério à noite. Eu vejo aquilo e penso, se calhar este bacana ficou meio perturbado, se calhar, acho eu, estás a ver, ficou. Agora, bro, o outro pensa assim, teve uma infância chunga, mas se tu... Mano, se toda a gente... Sim, mas bro, há pessoas que passaram por experiências... Chunga? Achas que eu tive uma infância mais chunga que ele, bro? Mano, se calhar é pela dramatização da série, mas eu tive uma infância muito mais feliz do que ele, bro. Apesar de tudo que possa ter acontecido. Tu queres aquele evento particular, tu conheces eventos particulares da vida do Bessa e isso tu parece que estás aí a dar... Não é... 5 pontos! Não, atenção, porque eu estou a pensar numa ponto de vista de realizador. O pai... que eu pegava na... Tipo, o pai sai de casa 5 pontos, é crucificado 150, apanhou-se Nietzsche. Ai, fudeu, mano, o que é que tu... também é verdade, bro. Como é que ultrapassas o teu pai? Mas atenção, muita gente, repara, essa é uma reação, e pode haver todo o tipo de reações a essa experiência traumática. Das melhores pessoas que vocês conhecem, certamente são pessoas traumatizadas. Cada vez menos. Achas que o mimado é a melhor pessoa que tu conheces? A pessoa mimada pela vida. A pessoa que gosta de viver. Não é a melhor pessoa que tu conheces em termos morais, por norma. Sim, tem um transtorno, entendes? Aquela filho único. Eu não estou só a falar de filho único mimado, estou a falar da pessoa que tenha tido muita sorte. Por exemplo, eu sou uma pessoa que teve muita sorte na vida. Tiveste. Ok. Nos amigos arranjaste. Foi? Imagina, eu tive muita sorte na vida. Menos aquela... as partes, sabes, familiares, por exemplo, em que não tive tanta sorte. Certo. Dá-me o contexto que me falta, da sorte que sabes que eu tive na vida, estás a ver? E dá-me o contexto que falta, tipo, dá-me a sorte no resto. Há pessoas que têm, felizmente, eu acho que toda a gente devia ter essa vida. Estou a perceber. Percebes o que eu quero dizer? Ser uma vida de privilégio a toda a prova. E normalmente aquilo que se chama de classes privilegiadas é num ponto de vista socioeconómico e não são, neste ponto de vista, que isto é global. Não, tu podes ser hippie pé descalço e ser saúde mental. Exatamente. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Eu percebo isso, estás a dizer, tipo, uma pessoa rica, uma família, tipo, rica, para o gajo pode ser um infeliz de merda, estás a ver, desde que nasceu até que deu um tiro na cabeça, estás a ver, não é e há várias reações ao evento traumático, não é? Sim, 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 eu estou a perceber, mas pronto, era esta coisa que eu tenho aqui dentro de mim, que me lá está, sinto-me muito hipócrita muitas das vezes, porque eu estou a ver aqui e eu estou a pensar, bro, isto não é fixe, eu gostar tanto disto. Não. Sentes isso? Sinto muitas vezes. Bro, porque imagina, eu muitas das vezes chego a casa, peço no colo e ponho uma ver merdas dessas, tipo no YouTube, comentários de pizza. Não... é um fascínio que eu tenho. Que, com estes mega documentários, estás a ver, com tipo, dinheiro a ser investido, é tipo Disneyland. Pois, essa é a cena, eu não sou o maior fã. Mesmo naquilo. E depois, tipo, principalmente porque na maior parte acabam por fazer isso que estávamos a discutir ainda agora, que é romantizar um bocado o serial killer. Eu não curto lá muito bem por causa disso, mas tive que ver porque diziam que não e eu achei que faziam na mesma. O Chico não tem uma opinião muito forte em relação a... Eu acho que não é o sistema mediático, não é a tua mitologia, porque isso faz parte de uma mitologia, não é a tua mitologia tão distanciada das tuas crenças bases, ou seja, das crenças bases de um grupo de seres humanos, que é a sociedade global que nós consideramos, não acho que seja a força mais influente. Grupos de proximidade, para mim, são muito mais influentes. Obviamente, eu também acho. Sim, grupos de, sim, claro. Portanto, eu acho que é muito... E não acho que não deva ser representado. Eu não acho que a realidade não deva ser representada. Pois, mas sim, a realidade. Mas a cena é que não é. Não, tipo, meteres um topping na realidade. Yeah. Tu não consegues não meter um topping nessas realidades. Ou até as filmagens de arquivo que escolhes para fazer um documentário são, se vais ter narradores, estás a influenciar. Essa objetividade a contar histórias... Sim, mas depende do topping, se for um topping doce, se for um topping salgado. Ou ácido. Estás a ver, se tu vais pôr um topping... Que... Mas não, aí, mas depende do topping, claro. Mas eu estou a perceber o que está a dizer. Mas aí entra a parte uma história. Disse ser uma indústria como as outras. Não, tem que vender, essa é a cena, aquilo tem que vender, tem que haver o desconforto absoluto não é uma experiência que... Se aquilo fosse... Sim, mas imagina, tu conseguias fazer uma série, tipo, a série do Dahmer, estás a ver, deste exemplo, tu conseguias fazer aquilo o mais muito próximo mais, da realidade, tipo, gore, horror, tipo, muito mais gore, desculpa, muito mais próximo, se calhar, da realidade, estás a ver, tipo, teres mais as vítimas presentes. Mas era tipo... ficcional ou não? Não, foi um... Mas era um bocado dramatizado. Imagina, o gajo matava em cima dele. É muito complicado. Se ele vai ser... Era muito dramatizado. O que é que fazem muitos filmes desse estilo? Até inspirados em criminosos, assassinos reais, por exemplo. Colocam-te do ponto de vista do polícia que o estava a tentar apanhar. Não. Que assim tu estás do lado do bem. Mesmo que fizesse uma série ficcional, estás a ver? Mesmo que fizesse uma série ficcional... sobre uma história baseada em factos verídicos, né? Claro. Se ele fosse sempre, tu entravas um bocadinho, até se entravas todos os episódios nas vítimas, por exemplo, cada vítima é um episódio, correto? Mas depois tu estás a jogar, é uma cena diferente, é engraçado, tu sabes que a personagem principal na verdade é o outro, que é o elo comum, e também podes alegar que estás a colocar-te na perspectiva dele, porque tu só estás a ver aquilo. É, mas podes pôr no POV da vítima. Podes pôr-te no POV, e é o que eu te estou a dizer, quando depois no POV da vítima, mas te apercebes que está um ecrã, porque aquilo não está a ser injetado na tua cabeça. Todos os fenómenos do voyeurismo são baseados nisso, não é? Não estou a perceber o que estás a dizer, faz sentido, mas tipo, não sei, se gostava que houvesse tipo alguma tipo assim mega documentário, estás a ver, que fosse mesmo o mais tipo fiel e não tipo tão teatral. Para haver um teatral devia haver um fiel. Sim. Exato. Sim, Mas tinha que haver um... Era o acordo para pegar numa história de um serial killer. É, faz uma versão dramática, uma versão educacional. Imagina, não é educacional, é uma versão tipo mesmo que tu meter-te nojo a ver aquilo, estás a ver? Okay. Porque essa não é que não mete nojo. Tu mete nojo a ti e não traz generalidade. Exatamente. Estás a... Estou a perceber, sim. Estás a dar à mesma minoria. Estás a dar asa à mesma minoria vocal. Mas acho que vocês proporiam que isso fosse uma lei, por exemplo? Uma lei! É que são já a partir de agora! Tens dinheiro para um, tens dinheiro para outro. Já vos ia acusar de putinista, de ser uma cena mesmo à puta. Fazes isto, fazes aquilo. Provavelmente não deixaria tão longe. Uma lei nem nada. Mas sabes uma cena que é particularmente chocante? É que imagina, quando tens a backstory, tu vais aproximar-te mais se houver uma dinâmica de poder e se houver opressão de algum tipo, seja violência, seja manipulação. Se houver algum tipo de opressão sobre um personagem, tu vais empatizar mais com ele, nomeadamente um ser humano a fazer. Não são as circunstâncias da sociedade em geral que se atravessam no caminho dele, não. É um parente, é um padre. Olha, percebes? São este tipo de interações que, por nós termos consciência que nos formam enquanto cidadãos, seres humanos ressentidos, magoados, isolados, é que nós reconhecemos ali e tornamos aquela personagem mais humana. No fundo é humana. Yeah, é humana, bro. Sim, mas é aquela coisa, é humana, mas eu não sinto qualquer simpatia por aquela pessoa. Eu também não. Bro, mas acho que é um bocado menos humano que tu, bro. Acho que também tenho que perder. Não, menos humano não é, aliás, tem muito mais humano nele que tu. Nem que seja nos queixos, estás a ver? Pois, porque os comeu, não é? Os comeu é mais humano que tu, pois. Pois. Bro. Até que ponto é que não perdes a tua humanidade a fazer uma coisa daquelas, bro? Eu acho que tu nunca perdes. Faças o que tu fizeste, nunca perdes a tua humanidade, é o que eu estou a dizer. Pronto. Mas o ser humano é uma coisa muito... Não é tipo preto ou branco. Eu acho que ele estava para aí a mais 3 ou 4 de mudar de forma, bro. Não, porque, sim, mas a cena é tu vês, tu mesmo no... Tu movias no olhar dele, ele já tinha os olhos de cor tipo diferente. A pior pessoa do mundo, estás a ver? Que faça a coisa que para ti é a pior pessoa do mundo. Tem, de certeza, atitudes que fazem dele uma pessoa, tipo... Fazem dele um ser humano, estás a ver? Mesmo que não tenham, só o facto de ele ser humano, ser uma pessoa é um ser humano, estás a ver? Mas mesmo a pior pessoa do mundo... A pior pessoa do mundo, bro, tem comportamentos que tu podes, tipo, curtir dela. Sim, bro, mas até... Estás a ver? Tenho a certeza absoluta, tipo, sei lá, imagina que... Olha, imagina que agora um gajo matava aquele jogador da NBA, o teu favorito, como é que ele chama? Eu não tenho... Tipo, matava toda a gente da equipa favorita da NBA. Tenho a certeza que o gajo tinha ali uma merda qualquer que fazia dele um gajo que tu até poderes curtir. Certo, bro, mas também já não teria perdido parte da humanidade dele? Por matar uma pessoa? Isso, não sei, bro, nunca, não sei. Pá, imagina, preocupar-me com a morte de uma equipa inteira da NBA... não digo, mas... Entusiasmar-me-ia para fazer parte da storyline. Melhor liga do mundo, olha, matar uma equipa inteira e depois no ano seguinte essa equipa seria campeã. Exato, era um... Tipo puxar, exatamente. Mas não, mas... É magia. Olha o moço da ilha da Dinamarca. Sim, da Noruega, desculpa. Não achas que esse gajo, tipo... Perdeu um bocado a humanidade dele a fazer aquilo? Não achas que alguma coisa dentro dele tipo, não deixou... Não deixou tipo... Mas ok, qual é que é o critério para perderes a tua humanidade? Mano, é o mal que tu praticas chega a um... Eu não estou a dizer que tipo, as pessoas não são santas. Então o Genghis Khan é dos seres humanos menos humanos que já existiu. E mesmo assim deixou de tóteis. Se calhar, bro. Eu não estou a dizer... Mano, obviamente que são humanos. Tipo, o DNA deles... O DNA deles é humano. São seres humanos como toda a gente. Pois. Mas, tipo, dentro de ti, tipo, o que faz das pessoas humanas, de certa forma, não perdes isso. Não? Mas começar a teres de definir o que é um ser humano. Como é que, sim, como é que perdes? Como é que perdes? Quando é que ganhaste a tua humanidade? Tu nasces humano, mas à medida que vais praticando mal e quanto pior o teu mal... Enquanto feto não és humano. És, claro. Ok. Tipo, tu dá-te formação, tu é... Tu dá-te... Eu estava-me a rir, isto levava à conversa do aborto. Pois, mas... Não, vamos. Quando é que tu ganhas essa humanidade? É no nascimento? Toda a gente é humana. Toda a gente nasce. Ok, e tu vais perdendo, tipo, é como consoante as tuas ações. Como se começares com um tanque cheio que vais vaziando. E podes ganhar, podes tornar-te mais humano. Claro. Se podes perder, à partida poderás ganhar. Claro. Eu acredito em alguma redenção. Não sou religioso, mas tu acreditas que esse gajo... Acredito, o gajo que matou aquelas 78 putos. Não, tu pareces muito religioso com o que estás a dizer. Mas eu não sou... Tá bem, eu sei que não parece, com a parte da redenção, mas com a parte de que existe um critério de humanidade, é tipo, todos nós nascemos 100% no céu. Estás a ver? Cada merda que nós fazemos, estamos a descer para o purgatório. Está uma lógica, Vais-te confessar e poderás ter, mas depois tens de ter uma redenção para chegares outra vez e passares ao patamar do céu. É tipo um medic pack, estás a ver? Não, porque lá está, a religião também tem uma falha muito grande, independentemente das coisas que tu quiseres, mas estás a ver que isto é. Chegas a perdão e vais para o céu. O teu pensamento foge do discurso e do cânone religioso, mas é paralelo. Só para ver a influência, e é deste cânone religioso, não é do cânone religioso, é do cânone católico. Só para ver a influência que tem em nós. Mas eu não nego isso, bro. Eu sei que não, mas só estou a trazer isso ao de cima. Mas acho que as pessoas perdem um bocado a sua humanidade. Ok. As pessoas perdem a sua humanidade. Eu discordo, porque acho que não é mensurável ali. Há uma coisa não. Eu posso dizer várias coisas. Perdem a sua moral, entendes? Perdem a sua capacidade. Até posso dizer, deixam de ser boas pessoas, não são boas pessoas. Mais que essa é a palavra certa. Ok? Mas não é perder a humanidade. Mas deixam de ser pessoas. Porque a humanidade é um específico, entendes? Porque se tu começas a endereçar a humanidade a uma... algo tão subjetivo, vais perder e pá, vais ter que arranjar uma palavra nova. Vais ter que arranjar pessoas a tentar-lhes fazer lobotomias Não, mas como é que defines isso? É matar uma pessoa? Não é? Depende da situação. Não matarás, acho que é o 4º mandamento. O Bessa tem ali, o Bessa tem... O Bessa tem que fizeres isso, depende de como é que matas, estás a ver? Depende do que é matar. Mas eu percebo a ideia. Não, faz todo sentido, porque é esta coisa que nós combatemos todos. Acho que a maior parte das pessoas, por exemplo, que não é a favor da pena de morte, tem essa cena dentro dela, que é, eu não sou a favor da pena de morte, porém há pessoas que se morressem não faziam falta. Eu penso assim. Pessoas pensarem isso. Mas também penso que... Tipo, fantasiarem. Se as pessoas não, bro. É só se passarem a ação. Olha, quem nunca... É isto? Quem nunca? Quem nunca fantasiou? Não é quem nunca, mas olha, é o velho ditado. O coração santo, olhos que não vê. O que os olhos não veem, o coração não sente. Isso. Se eu não vejo o que tu a fazeres, não vou sentir isso sobre ti. Ok. Não é? Sim, é válido. Estou aqui a interiorizar esse pensamento. Ou seja, estou a dar argumentos, contra a minha posição. É isso, é mesmo. Estou a dar argumentos contra a minha posição, mas não vejo. O problema mesmo prático é que nós estamos sempre numa substituição constante de vocábulos. Deixa de ser o correto. Hoje em dia é muito mais por razões políticas ou morais. Antes houve épocas em que foi mais por razões científicas, tornava-se algo mais específico, mas chegámos a um ponto em que tu podes dizer que isto é tudo discurso, né? Perdeste a tua humanidade, este ser humano perdeu a sua humanidade, pronto, passou a ser menos humano. Para começar, esse discurso já foi tido em vários contextos, mas nem é por aí, nem é pelas ações, é mesmo pela identidade das pessoas. Vai chegar um ponto em que para balizar isso é impossível e vais ter que arranjar, ok, passa a ser um critério totalmente... Se calhar é subjetivo, bro. É obviamente subjetivo, é uma questão de sentimentos de mim para com outra pessoa, mas na minha opinião essa pessoa perde um bocado a sua humanidade. Bem, as outras pessoas não a vejam como eu. Cidadania. Sim, é isso, bro. Porque não, também... A cidadania não perde. A cidadania não perde, bro. Não, mas estás a pensar na cidadania de pertença a um país. Sim, podes falar da civilidade. Civilidade, é mais, se calhar é uma palavra melhor, sim. Mas repara, há muitos comportamentos que nós temos que são fora da civilidade. É verdade, bro, mas não são tão graves. Não nos fazes perder a civilidade, é que eu estou a dizer quando queres. Eu acho que o que estamos aqui a discutir é... Com essa, estás a ver, sim. Tem uma cena que é, tu fazes isto, podes fazer isto, mais que isto não podes fazer isso, ou Bessa, estás a ver? Para mim tu podes fazer isto, para ti podes fazer isto. As coisas de outra forma. Agora, aquilo que acho que é comum é termos que, mesmo as pessoas, as piores pessoas do mundo, estás a ver? Pessoas que fazem as coisas mais macabras todas, estás a ver? Têm que, na minha opinião, que não vou dizer que têm que sair da prisão, estás a ver? Depende do caso, obviamente. Mas têm que ao menos ter um bocado de, mesmo por muito pequena que seja, na forma como eu vejo as coisas, uma oportunidade de mostrar que estão arrependidos e querem tipo, mudar. Sim. Ou tentar compensar a merda que fizeram. Uma confissão vale? Não, não vale uma confissão. Okay. Não, não vale uma confissão, caralho, não vale confissões nenhumas aqui. Mas tipo, tentar mudar, nem que seja com gestos, com palestras, o que seja, estás a tentar tipo, reeducar as pessoas que podem estar naquele lugar. Eu acho isso, é por isso que eu, por exemplo, pena de mortes e prisões perpétuas, eu sou um bocado contra isso, estás a ver? Obviamente que se tu mostrares, imagina, passa 30 anos, se tu mostrares que estás a mesma merda, voltas para dentro, estás a ver? Eu sei que é um bocado, mas na minha opinião, é tipo, subjetivo, não, podes... não é subjetivo, mas não vou ser eu que vou avaliar a pessoa, tem que ser profissionais, estás a ver, que avaliam as pessoas, tem que ser pessoas competentes que estão a avaliar aquela pessoa. Agora, acho que sim, tem que haver essa oportunidade, porque das coisas mais interessantes que eu vejo, ou tipo a nível de TED Talks e etc, etc, são de pessoas que fizeram merda. São pessoas que não fizeram merda, ou que experienciaram merda, ou que foram as próprias a fazer merda e que, pá, tipo, encontraram um caminho fixe. Por isso, se essas pessoas que fizeram merda atrás de merda, estás a ver? Tipo, a gente, olha, vais presa e acabou, ficas ali. Está, ou, essa pessoa, por muito merda que se calhar tenha feito, se calhar conseguiu-se reter. Mas é isso, mas é isso. Melhor, estás a ver? E se calhar vi um documentário de um serial killer aos 15 anos. Não se tornou serial killer, mas fez muita merda numa pessoa. Por alguma razão tinha uma atração e depois ainda faz consegue fazer pender a balança para o outro lado. Não digo pender a balança, nunca vai conseguir pender a balança. Se matares uma pessoa, nunca vais conseguir pender essa balança. Pô, não. Saber uma vida que se perdeu. Não vale, não perdeste, mataste uma pessoa. Podes salvar na mesma naqueles milhões. Se calhar não. Não, mas se calhar sim, tipo, não, é aquela coisa. Então, matou uma pessoa, mas essa. Vou deixar aqui uma recomendação. Há um vídeo de um canal que eu por acaso não sou muito fã porque não é muito preciso. Não. Acho que se chama Veritasium. Que é sobre um cientista. O título do vídeo é The Man Who Killed Millions But Saved Billions. Porque é mesmo isso. Ok? Bro, mas há sempre dois lados. Não, e tu vais ver como aquilo, acho que é uma história muito bem contada, é romanceada, é nuanceada na forma como é contada, mas não deixa de ser uma história, deixa de deixar aspectos de fora, senão, se em vez de serem, pá, 25 minutos de vídeo, eram 43 horas, não é? Pronto. E dá-te exatamente esse dilema. Aquela pessoa, através do seu trabalho enquanto cientista, matou milhões. Não vou dar spoiler, quem quiser vá ver. Mas esse mesmo trabalho salvou milhares de milhões. Está bem, bro. Mas não continua tipo, não apaga. Não apaga. Não apaga. Mas não deixa. Ou seja. Não estou a dizer que apaga. Ok, é isso. É assim, mas, não... mas tu colocas isso muito mais em perspectiva. Claro, porque a tua perspectiva é teórica. Não aconteceu. Tu estás vivo por causa desse gajo, se calhar. Percebes? Sim, é o gajo da bomba atómica. Tu existe? Não. É. Sim, pode salvar bilhões. Mas não é. Podia ser, realmente. Pronto, ok. Vou ver isso. E depois falámos sobre isto. Exato. Ok. Callback no próximo episódio. Ok, então, pronto. Acho que... Tira nota. E sobre a percepção do que é a escola, por exemplo, a formar estes indivíduos. Acho que é 50-50 com a família. Acho que a escola forma uma pessoa a nível, tipo, obviamente caga para as cadeiras, estás a ver? A nível de competências intelectuais. Mas a nível cívico, foda-se, a escola, o professor, estás a ver, é... que eu nunca gostei muito, mas é das profissões, não é a profissão mais importante do mundo, está com das mais importantes do mundo, está a formar a fornalha que aí vem. Tipo, é a mesma coisa com um treinador numa camada jovem. Ok, és o Pep Guardiola, mas se não tiveres o Zé Mota, tipo, a treinar os chavalos, estás a ver, nunca vai chegar tipo um Haaland. É mesmo assim. Uma boa analogia. Eu gostei desta analogia. Eu gostei muito desta analogia. Podia ter sido, por exemplo, um Foden, porque veio do mesmo clube. Tipo, mas imagina, o próprio... Eu pensei que tu estavas mesmo a referir ao treinador de camadas jovens como uma pessoa que tem a obrigação... Sim, de educar, mas imagina, não educar só no futebol, educar mas é isso, cidadão, mas o jogador de futebol, ou seja, caga para o jogador de futebol, mas tipo, a parte da cabeça, a parte Obviamente... Isto foi um preconceito meu para com os jogadores de futebol. Eu sei, que você acha que são todos burros, não é? Não, nada a ver que são burros, se mete na inteligência, mas imagina, se és o melhor marcador da Premier League, ganhas uma bola de ouro, para mim não se compara a assinar um tratado de paz, uma guerra que dura muito tempo, entendes? A fazeres algum tipo de se bem que um contributo, se bem que o desporto traz muita alegria, o desporto tem muito valor, por isso é que eu disse, isso parte do meu preconceito para com os jogadores, para com desportistas no geral, e eu adoro desporto, percebes? Mas aquilo que tu fazes dentro do desporto, deste uma referência que faz dentro do desporto, não me interessa muito. Se falasses, e mesmo assim é um lugar que é discutível, porque é criado num sistema que tem muitas falhas, mas falasses de um LeBron James... Aquele basquetebolista que parece Wesley Snipes, que foi lá à Coreia do Norte. Dennis Rodman. O legado de Dennis Rodman é um bocado mais controverso. Não parece, que eu estou sempre, não parece Wesley Snipes um bocado? Quem? O LeBron James? Não, o Dennis Rodman. Não sei, mano. No Trinity ou no Blade, o que és filho? Está bem, sim, mas está sempre tão excêntrico. Está bem, está bem. Mas percebo onde queres chegar. Acho que sim. Não, mas imagina, o LeBron James, porque o LeBron James tem uma... O Kobe mesmo. Fez aqueles livros e tinha aquela cena de chaval. Não, isso é fixe, mas não deixa de ser mediático. Aquilo que eu quero dizer é que... Não, tem uma escola, estávamos a falar de escolas. Exato. O LeBron fundou escolas também. Com programas perto do local onde ele cresceu, que é um local muito, muito pobre. Certo. Com muitos problemas sociais, criou programas para basicamente, usando a expressão que eles utilizam, para tirar os miúdos da rua, percebes? Desde tenra idade, e foi sempre um grande foco dele, que hoje em dia é uma coisa que explode. Aliás, o slogan dele é "More than an athlete". Se desse o exemplo desse tipo de atleta, tipo um Camara Jones, eu valorizaria slogan. Mas pronto, foi o Haaland. Pronto, e o Haaland para mim, ok, é um atleta fenomenal, não nego nada, mas é só um atleta. Sim, mas eu estava a dar a comparação de os Pep Guardiola precisa de fazer qual foi o meu enviajamento ao ouvir-te a dizer. Sim. Mas acho que sim, certo. Voltando atrás, acho que os professores é importantíssimo, acho que a família é importante, mais a escola às vezes. É o sítio onde passas mais tempo, tanto tempo quanto casa. Mas é o sítio que te direciona, estás a ver? Tipo, obviamente que a tua família é muito importante para ti, mas a escola direciona-te. Estás automático num lugar para seres direcionado. Também, tu em casa também. Não é muito... Mas tu foste para a escola aprender a ser um cidadão, ou foste aprender tudo o meio, língua portuguesa, matemática? Eu fui para a escola a aprender tudo. Uhum. Estás a ver? Aprender tudo. Se imagina cenas que eu fazia que me sentia mal, e fazia na escola. E qual era a disciplina que era a maior tanga? A educação moral, religião católica. Por acaso acho que era mesmo formação cívica. Não era tipo... Era o que devia fazer. Eu tive boas professoras de formação cívica. Tive mesmo boas professoras de falar sexualidade. Na sério? Sim, tive. Isso eu também tive. Eu até tive isso em biologia. Pois, é isso. Não era biologia, no nono ano era ciências de biologia. Ciências naturais, isso. Sempre tive. Por acaso sempre que me falam, sempre falo de formação cívica, falam sempre mal, eu sempre pensei, por acaso sempre tinha. Formação cívica ia jogar à bola para o recreio, e falámos sobre filmes, estávamos a ver, sobre tipo o que é aquela merda. Tipo. Ora, isso é bom. Boa. Oxalá, mas tens não sei que a generalidade das pessoas não tem essa experiência com formação cívica. Principalmente no ensino público. Sim, mas por exemplo, não gostava nada da escola, e quando tinha tipo, olha, vamos ver filmes, vamos falar sobre os filmes, afinal estou interessado, então tipo, estava ali mais... Era a tua disciplina preferida. Era a minha disciplina favorita. Acho que a formação cívica. Esta aula traz os nachos ao primo. Eu na pública nunca tive religião e moral. Eu tive, foi obrigado. Eu tive no 5º ano, disse a minha mãe, não queria ir mal. Pela tua mãe, ok. Pronto, eu nunca fui, mas aquilo que me descreviam era isso mesmo, do que viam filmes e assim. É religião moral? Sim. O crime do padre Amaro. É um remake do problema. É que religião moral era quase catequese, mano. Não. Pois, imagino. Eu tive religião num colégio religioso católico, por isso. Yeah, mas sabes, eu vou dizer uma cena. Eu lembrei-me desta semana. Por causa disto. Por causa de até foi tipo, falei do PC Serial que eu falei disto. Deixa-me fazer um comentário à parte, posso? Magoa muito que este gajo diga, lembrei-me desta semana, como se fosse uma coisa... digna de nota. É que eu lembro-me de ti todos os dias, pá. Imagina, eu lembro-me das pessoas. Eu lembro-me das pessoas próximas de mim agora, às vezes. Está se enterrando a mais, não estou. A porta é ali. Não estou, não estou. Deixem-me acabar o raciocínio. Vocês estão a ser mais pessoas. Não, tu é que disseste. Não, mas eu às vezes lembro-me de coisas em particular e penso nesta pessoa em particular. Que é uma coisa diferente. Um mês de pausa no Nuance faz. Pronto. Que foi o seguinte, tu uma vez contaste-me, isto vem muito desta saga do serial killer, estás a ver? Uma vez contaste, deste uma prima tua, oh caralho, que foi de couchsurfing, ou uma amiga de uma prima tua, bro, não sei, alguém que tu conheceste que foi de couchsurfing, ficou a dormir no sofá, e passado uns dias ou no dia a seguir começou a ganhar umas borbulhas, foi ao médico e viram que naquele sofá tinha estado um cadáver. Lembras de me teres contado isso? Eu também, ao pé de sempre. Quem não te lembra de ter-me contado isso? Quando é que eu te contei? Aí já, bro, já há bué tempo, bro, mas eu nunca me esqueci dessa merda. Porquê? Porque ainda há pouco tempo outra pessoa contou essa merda. Uma história. Não, mas outra pessoa há pouco tempo contou uma mesma merda. De uma prima que foi fazer couchsurfing. Igual? Por isso é que me lembrei do Chico, bro. Estás a ver? Tu ouviste-me a contar isto? Não. Ele contou-me isso entretanto. Ele já me contou esta história entretanto. E não foste tu, eu não estava lá. Eu não ouvi isso, eu acreditei que ele te contou isso. Quando é que ele me contou isso? Não, já há bué tempo. Eu já sei desta história há bué tempo. Isto não foi uma coisa que tu lhe contaste há pouco tempo. Se tu contaste, eu não sei se estás a duvidar ou não. São mentirosos tão bons que não me lembro da minha mentira. Se calhar, Chico. Porque eu nunca mais me esqueci dessa. Porque imagina, eu já ouço a dizer esta história há algum tempo. Mas tu podes ser-me confundido com alguém também. Não, é o Chico. Não queres tu, bro? Porra. Ou uma amiga, ou alguém que tu conheceste, tinha uma amiga, agora não sei se é a tua prima, mas que foi fazer couchsurfing e ganhou umas borbulhas. Ah, bro, sei lá, bro. E ganhou quem é que era a pessoa? Que bro, não sei, bro, mas sei que tu contaste-me isso e ganhou umas borbulhas e que depois foi ao médico e era tipo uma bactéria de cadáver, estás a ver? Mas porquê? Porque outra pessoa há pouco tempo contou-me uma merda que tinha uma prima, estás a ver? Okay. Que a prima foi fazer couchsurfing e depois acordou, foi com umas borbulhas, foi ao médico e eu fiquei, essa merda, eu lembro, não me lembrei que foste tu, estás a ver? Mas fiquei tipo, isto foi o Chico que me contou. E comecei a pensar em merdas que muita gente já me disse que aconteceu. E queres saber a maior dessas mentiras que toda a gente usa? Vamos obviamente aos primos, vamos a coisas mais próximas. Marilyn Manson, estás a ver? Tirou uma costela fora para fazer um autobroche. Tirou um olho fora para oferecer à mulher. Matou uma vaca em palco, estás a ver? Certo. Isto é uma coisa que não faz sentido, tipo, que é um mito urbano. Mas depois tu tens pequenos mitos que se vai criando, que as pessoas usam e abusam dessas merdas. A história de alguém que fica a ser a tua história. A mentira de alguém é a tua mentira. Mitos sem anonimato. Não, acho quero saber onde é que começam quem é que foi a pessoa que disse essa merda. Quem é que foi a pessoa que disse isso a primeira pessoa que se lembrou desse mito? Porque nós tivemos com uma pessoa que nos disse que houve uma gaja que estava no Tinder, estás a ver? E encontrou um gajo, o gajo foi para a casa dela, ela foi dormir, o date correu mal, estás a ver? Ela disse, pronto, vou dormir, o gajo virou-se para ela e disse, não sei o quê. Eu disse à minha mãe que ia dormir fora de casa, agora não vou para casa. E ela, pronto, então dorme aqui no sofá, foi para o quarto, fechou o quarto à chave, era um pai 2 ou 3 da manhã, ouviu tipo a fechadura a abrir a porta, fechou-se na casa de banho, ligou para a polícia, chegou a polícia, estás a ver, prendeu o gajo e disse à gaja... A história é muito longa para ser assim passada. Disse à gaja que estava presa na casa de banho, tinha ligado à polícia, porque estava um gajo tipo a abrir a porta, para não olhar para a sala, para não ver como é que a sala estava. Ela obviamente que olhou para a sala, viu um plástico no chão com ferramentas, estás a ver, de corte. O que era? O gajo era procurado pela Polícia Internacional, Interpol, estás a ver? Porque já tinha morto 3 ou 4 pessoas. Coincidência do caralho, fui ao Reddit, estás a ver? Por causa desta conversa que eu me lembrei toda, tinha lá uma história sobre isso, mano! Estás a ver? Por isso, parem de mentir-me com coisas que já todas... irrita-me, estás a ver? Ou seja, estas mentiras de merda... É demasiado no Reddit, mano. Não, mas tu a propor... Mas tu se quiseres saber disso, imagina, com esses pormenores macabros, provavelmente um correio da manhã noticiou... Tá bem, mas tu porquê é que te aproprias das histórias das pessoas? Não estou a dizer que a pessoa que nos contou se apropriou, estou a dizer que alguém contou essa pessoa. Não, estou a dizer que tu podes fazer um fact-check disso, é que não tens o teu superior preferido, o fact-checker, para te ajudar, mas tu, se quisesses mesmo saber... Não, é que eu duvido... Não é aldrabice, alguém me está a contar uma coisa, eu parto do princípio... Mas o Reddit era assim tão diferente da história... Não, era igual, era exatamente... Era igual na primeira pessoa. Sim, na primeira pessoa, aconteceu-me isto. Alguém te disse... Se calhar encontraste a amiga da amiga... Se calhar encontraste a amiga da amiga... Não, nem era portuguesa. Agora estava a escrever. Disse lá onde é que era, mas não disse que era portuguesa, não era portuguesa. Mas não contou na primeira pessoa. Contou, aconteceu-me isto. E a pessoa que te contou a ti? Foi uma amiga dela. E será que não são amigas? Pois. Será que não são amigas de amigas? Será que não viram elas no mano, Reddit? É puta coincidência do caralho. Ainda para mais era um dos top trendings, okay, tipo, da cena de... É que não ser uma mentira tão aldrabada. Basta fazeres tipo... Para dares credibilidade à história, e tu farias isto, em vez de dizeres que tinhas conhecido uma vez na noite, todo cego, em Barcelona, uma pessoa que te tinha contado esta história e que foi tão intensa que tu acreditaste, ias dizer... Uma amiga minha passou por isto. Olha, até sigo no Instagram. Ficámos bem amigos. Não falamos desde aquela noite em 2015. Mas somos muito amigos. Bro, mas é isso que me irrita. É, tu não fabricas a tua mentira. E atenção, essa não é... para mim é mesmo... Não é tu mentires, mano. Tu mente-me, bro. Tu mente-me. Entretei-me, mente-me. Se tu mentes e me estás a entreter, a culpa é tua. Não, eu já não vou curtir. Contar bem a não, já não vou curtir, bro. Já não vou curtir. A tua função é seres meu entertainer. Se tu me mentires a contares uma merda qualquer e eu estiver entretido a ouvir, pá, perfeito. Não quero saber se é verdade ou mentira. Entretei-me. Certo. Estás a ver? Agora, se tu me estás a mentir de uma coisa que é aborrecida, bro, mais vale estar calado, estás a ver? Bem, mas para mim pode ser muito... Sim, mas pronto. Claramente gostaste dessa história do cadáver. Estás a ver? Agora, porque é que tu vais buscar mentiras de outras pessoas? E contas essa mentira de outra pessoa como se fosse tua? Eu? Não, é tua. Tipo, as pessoas fazem... Não, mas as pessoas também fazem isso. Mas estás a acusar-me. Se calhar estou, porque casamento fazes. Pois. Estás a ver? E se calhar também fazes. Se calhar tu acreditaste mesmo nisso, bro. Se calhar, não podes não ser. Mas caga já nesta história. Estou a dizer, é que nós... É somente humana. Tu já podes ser a vítima, bro. É somente humana. Mas eu já não estou a dizer isso. Eu estou a dizer é que nós... E caga para estas histórias. Nós mentimos, bro. Nós mentimos com mentiras de pessoas que já nos mentiram a nós. Mas tu não sabes... Histórias de merdas que nos contaram e nós pegámos isso para mentir às pessoas. E tudo é uma mentira que te contaram. Todas as histórias que tu conheces são uma mentira que te contaram. Até a imagem e a memória que tu tens na tua cabeça são mentiras que tu contas a ti próprio. Não é, Gustavo Santos? Não, mas agora a sério. Eu sei coisas que realmente aconteceram. Não, mas é a tua representação. O que aquilo significa é a tua representação. Repara. A expressão... Tu viste uma pessoa agredir outra. A expressão facial conta muito. Tu dali vais tirar a intenção, a intensidade daquele sentimento. Talvez, mas não vou ter backstory, obviamente. Podes não ter backstory. Podes até ter backstory e a tua percepção naquele momento muda, seja o que for. Se calhar a pessoa está de costas para ti e tu não vês. Se calhar tu identificas claramente o movimento, mas tu vais criar uma imagem daquilo. E com a backstory que tiveres, ainda pior vais, não é? E vou contar essa história. E se contarem uma história que é verdade e tu te apropriares dessa história e passar a ser a tua história? E toda a gente te conhece por essa história? Conheço por essa história. É, acho. Mas isso aí, pá, depende da intensidade como conheces. Imagina isto. Não é? Imagina, eu tenho... Imagina que tu conheces uma gaja, estás a ver? Deixa-me pôr assim nestes termos. Eu tenho um familiar adolescente, 15 anos. Estive com ele recentemente e ele disse-me que bebeu 25 shots de vodka seguidos. E eu vou dizer uma coisa, é mentira, mas queres saber o melhor? Toda a gente mente sobre isso. E como eu sei que toda a gente mente sobre isso... Sabes que é mentira. Sei que é tanga, ok? Mas eu jurou-te. Claro. Eu disse, juro-te, mano. Eu passei o tempo... Juro pela minha tia. Eu passei ali algum tempo a rir-me dele. Tipo, sabes que podes dizer que isso não é verdade. Deste 4 ficaste bêbado. Tá. Pronto. Se os teus amigos disseram de foram 25... Na próxima vez que eu estiver com ele... Vais beber 25 shots com ele. Não, vou chegar ao pé dele e vou dizer, então, a vodka. Não, para ver se ele se lembra. Não, agora é a história com que eu vou identificar que é o Palerma. Para provocar. Porque te mentiu com uma história banal. Não, está bem, não, mas mesmo. Imagina, se fosse uma história verídica, eu poderia dizer, é a história com que ele se identifica agora. Mas se fosse uma mentira dele, na mesma, maneira. Imagina que eu te contava que... Mas, calhar, não, mas é assim tão mentira? E se ele tiver bebido 16? Atenção, ele não disse que ficou bem depois dos 25 shots. Também sei isso aí. Okay. 15 anos, 25 shots. É. Estou bem. Não, mas imagina isto. Tu disseste o Palermo, este Palermo, estás a ver? Numa de este mentiroso está-me aqui a tentar aldrabar. Agora, imagina que ele te contava. Tipo, a história dele era, bebia 25 shots, mas depois contava o que se passou a seguir, que era mentira. Mas a forma que ele te contava era tão engraçada, tipo, estás a ver? Ali uma que cena tu já não dizias esse Palermo, mas dizias este gajo tipo... Rei. Então dizia Palermo, não é mesmo? Não, se calhar não. Mas se calhar tipo dizias, olha-me este gajo tipo... A intuação de Palermo... Tinha ido ao jardim zoológico que roubava um tigre. Não, imagina na que de, criava de toda tigre. Uma narrativa. Aí eu passava a acreditar. Já se criava um mito. Isso por é. Isso é que eu acho que a mentira é, é das melhores invenções do ser humano. Tipo, a primeira pessoa que mentiu. Porque alguém teve que arranjar... Imagina, tipo... Alguém teve que mentir a primeira vez. Alguém teve que mentir a primeira vez. Ou é um mecanismo de defesa que tu já sempre tiveste. Mas imagina, A mentira é... Fizeste isto? É não. Não. Quer dizer, alguém mentir a intenção conta? Tu podes estar a contar uma mentira e não saber que ela é mentira. Bro, acho que o ser humano sempre teve esse mecanismo de defesa. Não sei, mano. Não sei se até teve, quando não tinha... O Australopiteco sabia mentira? Sim, bro, sabia. Imagina. Enganava, bro. Enganava, de certeza. O Australopiteco, para usar uma cena... Aquela cena básica. O Australopiteco dizia que o tomate era um legume. Estava certo. Tomate é um fruto. É um fruto, pois é. Ele dizia que o tomate era um legume. Para ele, um tomate era um legume. Estava a mentir ou não? É factualidade? Não, era a realidade dele. Estava a ser sincero. Estava a ser ignorante. A intenção conta. Sempre ignorância e mentira são diferentes. Pronto, portanto, quando a Dona Felizmina, em 1758, ali na Rua Guerra Junqueiro, foi dizer à Felizberta... Que tomate era um fruto. Ah? foi dizer à Felizberta que a Idalina já não era virgem. Porque ela achava que não era. Tinha a certeza, tinha visto o lençol cheio de sangue, tinha visto o Senhor Horácio a sair 10 minutos antes, assim desgrenhado. Não tinha testemunhado, tinha visto todos os indícios. Para ela aquilo era verdade, certo? Quando ela vai contar isso, creio que era. Estava a ser uma serigaita. Ok, mas espera aí, estava a mentir ou não? Não estava a mentir, mas não estava a ser mentirosa. Ela estava a mentir? Mas tu não sabes, tu aqui não sabes se a na cabeça dela, se ela soubesse que estava a ser serigaita, estás a ver? Estava a ser mentirosa. Se ela achava mesmo que aquilo tinha acontecido, estás a ver? Estava a ser só cusca de merda, estava a ser metediça. Repara aqui que não existem assim, metediço sim, mas serigaita e cusca, cusco e serigaita não existem assim de masculino, é mesmo uma representação social. De quê? Ei, do babado. Não há o serigaito e o cusco. Não há o serigaito. O cusco existe, mas até é mais recente, não é tão impregnado na nossa cultura. Existe. Velhotes nas obras, o que é que são? Cuscos. Claro, de uma forma diferente. São cuscos. Sim. Sim, ok, estou a perceber. Okay, a mentira aí é mentira, não é mesmo, obviamente? Está a contar uma coisa. Tu não sabes se é mentira. Mas ela sabe, a velha. Não, a velha viu, a velha sabe o que tu sabes, tu estás, repara... A velha conta-me a minha? Não, Castro, a velha és tu estás a ver no POV da velha. Eu sou a velha. Isto é um livro sobre a velha. Bro, estamos a falar aqui, eu achava que aquilo tinha mesmo acontecido, naquela altura se calhar ia acontecer. Tu estavas na cabeça dela. Sim. E era verdade? Não, não era verdade. Não sabes? Um filme muito fixe sobre isso é um que saiu o ano passado com o Ben Affleck, o Adam Driver, que é medieval, como é que aquilo se chama? Não me lembro, depois mete aí. Em que tem exatamente uma história assim de conflito intenso contada em 3 perspectivas distintas. Quero ver essa merda. Tenho 2 coisas para ver. Tens que mandar. Mas a minha cena da mentira que eu estava a falar não é... É do Ridley Scott o filme, não me lembro. Desculpa. Ok, que era... Imagina. O poder da mentira. Sim. Pode usar a mentira como manipulação. Como diversão. Sim. Sim. Mais e para te escapares. Mas agora imagina um mundo sem mentira. Ou seja, a primeira pessoa teve que haver alguém que mentiu. Para a mentira ficar reconhecida. Ou seja, foi apanhada, é isso? Na mentira? Porque senão como é que antes era mentira? Se calhar muita gente mentia sem ser apanhada porque não existia esse conceito. Pois é isso. A minha cena é a primeira pessoa que foi apanhada. Estás a ver? Isso é que foi a primeira mentira. A primeira mentira não foi a primeira vez que alguém mentiu. Não, a primeira vez que alguém foi apanhado. Alguém teve sido apanhado. Mas é o mesmo que os psicólogos e os psiquiatras. É que a mentira é um padrão fácil, não é? Dependendo daquilo que lhe colocares. É os psicólogos e os psiquiatras a tentar categorizar comportamentos. Isto é um comportamento narcísico, isto é gaslighting, e depois há todo tipo de pessoas a tentar caracterizar comportamentos, né? Isto é manspreading. Mansplaining. E manspreading. Manspreading é quando estás sentado de pernas muito abertas. Estás o teu machismo. É tido por muita gente como um comportamento opressivo. Mas vamos ultrapassar que essa parte não interessa hoje. É fácil detectar esse padrão, mas não é muito diferente. As pessoas que foram feito isso ao longo da história, detectar o que é mentira, não é muito diferente de um filósofo a tentar detectar um padrão lógico. Percebes? Portanto, eu acho que a mentira foi descoberta várias vezes ao mesmo tempo. É tipo fogo. É tipo por exemplo. Exato. É. Mas muito mais cedo. Mas eu gostava tanto de saber como é que foi apanhado, como é que eles ficam, bro? Como é que a pessoa ficou? Não, agora estou a saber porque é a primeira vez que isso aconteceu. Mas imagina... Eu acho que a mentira, a ilusão, é tão natural à nossa experiência humana que provavelmente as pessoas demoraram muito tempo a perceber Pois, se calhar. Então não foi tipo um momento em que, ei, tudo que eu sabia era realidade objetiva e agora alguém contrariou isso. É dar tudo como certo, na realidade, não é? A evolução veio-nos a também trouxe isso, a incerteza das coisas. Achas? Acho. A evolução trouxe muita incerteza do que aquilo que nos foi dito que não era bem assim. Se reparares bem, tiras os últimos 200 anos, o que sabia dos últimos 20 mil anos era mentira. A evolução deu-nos alguma noção das coisas. Da incerteza, tipo, as coisas são incertas. Agora cada estão mais certas. A questão é a seguinte, essa noção de certeza é mesmo um refúgio que tu tens. Percebes? De que... Isto é mesmo meta, é quase um inception. O que tu estás a dizer isso como uma verdade do teu tempo, certo? É uma verdade que te é de alguma forma. Acho que é uma verdade incerta, mas é uma verdade incerta. Exatamente, não é uma verdade. Uma teoria melhor. Não, exatamente. Se alguém te apresentasse um ponto de vista distinto, ele mudaria. Entendes? Por isso é que eu estou a dizer, a tua relação com o que seria a verdade e a mentira em polos opostos está tão naturalizada porque tu vais acreditar no que quer que acredites, vais acreditar em teorias da conspiração, pois os teus métodos para chegar à verdade está tudo. Mas nós nunca tivemos aqui uma única conversa que fosse 100% verdade. No sentido em que mesmo que tu estejas a ser o mais científico e preciso possível, sim, é sempre à data daquilo que conheces. É sempre no contexto e na realidade. Dizem que não há ciências exatas. Porque até aparecer uma prova uma sim, que corrobora a outra. Estás correto. Estás correto. E acho que vamos terminar por aqui. Já sabem, pulgar, subscreve, gostam. A conversa não chegou a lado nenhum, significa que correu bem. Vemo-nos para a semana. E com enganei-te, isto é aquela finta. Percebeste? Não. Foda-se.